O Arthur Lira tá tão desesperado com a perda de poder e com as operações da Polícia Federal que ele resolveu partir pro tudo ou nada para aprovar a reforma tributária até o início do recesso. Ele quer aprovar a reforma tributária para tirar de si esses holofotes negativos que foram trazidos a ele por conta da operação da Polícia Federal. Só que ele tá se expondo e ele está se fragilizando. Porque se o Lira aprovar a reforma tributária, Pode haver a interpretação que ele conseguiu aprovar, empurrando, fazendo valer a sua vontade. Mas ele pode também ser visto como alguém fraco que enfrentou uma dificuldade imensa porque não tem mais poder. E se ele não conseguir aprovar a reforma tributária? Hum, eu vejo que o Arthur Lira está cometendo um erro terrível. E na sua opinião, a aprovação da reforma tributária? Ela passa a imagem que o Lira está forte ou enfraquecido? Você acha que o Lira já era e ele está destruído politicamente? Deixe seu like se você quer ver o Arthur Lira arruinado e destruído politicamente e se inscreva no canal. O Arthur Lira ele está muito fragilizado politicamente nesses últimos meses, ou pelo menos ele ficou fragilizado politicamente nos últimos meses. Por isso que ele está tão desesperado para dar demonstrações de força com a aprovação da reforma tributária. Isso porque o Arthur Lira ele perdeu o seu poder de unificar os parlamentares por conta do fim do orçamento secreto. Nós falamos que o Congresso ou que o STF iria destruir o Arthur Lira. Isso lá atrás, antes mesmo do governo Lula tomar posse. Link aqui no card. E depois, antes de qualquer outra figura da mídia, nós falamos o seguinte: Arthur Lira está enfraquecido agora em 2023. Link aqui para você ver que eu estou falando a verdade. Então ele está tentando aprovar a reforma tributária até a próxima semana. Ou seja, até semana que vem. A reforma tributária está sendo discutida, é uma reforma importante e, pelos parâmetros que foram colocados, é uma boa reforma do Fernando Haddad. Só que para ser aprovada, como ela é uma PEC, ela precisa de 308 votos. E o Arthur Lira não está conseguindo mobilizar esses deputados a aprovarem a reforma ou aprovarem a reforma tributária. Ou seja, ele está enfraquecido. E se a reforma tributária não for aprovada até a próxima semana. Pode ser que ela suba no telhado e não consiga ser aprovada. Só que o Arthur Lira, nesse cenário todo, ele está enfraquecido em termos políticos por conta de todos os problemas de corrupção que surgiram sobre ele a respeito das operações da Polícia Federal. O Lira vai ter dificuldade para aprovar essa PEC por conta também do boicote do PL. O PL, que é o partido do Bolsonaro, já falou que vai votar em bloco a bancada contra a proposta da reforma tributária. A gente sabe que o PL não tem unidade. Por exemplo, o Yuri do Paredão, que é um deputado do PL, já saiu em fotos com o Lula, votou a favor da, da medida provisória da MP dos ministérios. Então é possível que ele vote a favor do Lula. Mas 99, 100 parlamentares é um número estimado interessante contrário à reforma. Da reforma tributária. Então, isso mostra que a quantidade de votos que o Arthur Lira tem disponível não é tão grande assim, a ponto dele fazer um apelo nas redes sociais pedindo para que a reforma tributária fosse ou seja aprovada. Porque se ele não tiver uma margem segura, ele não bota para a votação. O Chico Alves, que é um colunista do UOL, e vários outros comentaristas também, como o Thales Faria e o Kennedy Alencar, falaram que o Arthur Lira ele quer aprovar essa reforma e está se empenhando muito para tirar os fo o foco que existe nele sobre as operações da Polícia Federal, porque nós já falamos que essas operações da Polícia Federal afetaram o Arthur Lira muito forte, porque existem suspeitas sobre os filhos, existem suspeitas sobre ele, tem lá o assessor dele que sofreu busca e apreensão, que nós acreditamos que possa ser um laranja do Arthur Lira, então há uma pressão da Justiça sobre ele. E é claro que para um parlamentar que está enfraquecido, você sofrer um escrutínio popular dessa forma, cooperações da Polícia Federal, suspeita de corrupção, isso o enfraquece ainda mais. E o Arthur Lira, ele tem, claro, a pretensão de forjar ou fazer o seu sucessor em 2025. Porque ele teme ficar igual o Rodrigo Maia. O sonho do Arthur Lira é ser um novo Davi Alcolumbre. Porque o Davi Alcolumbre foi presidente do Senado, fez o seu sucessor, que é o Rodrigo Pacheco. Rodrigo Pacheco está no segundo mandato, o Davi Alcolumbre é uma pessoa influente no Senado, inclusive para o governo federal, ocupa o posto de presidente da CCJ, que é a comissão mais importante do, da casa, e tem tudo para ser novamente presidente do Senado em 2025. O Arthur Lira quer fazer isso, mas ele precisa dar essa demonstração de força que eu não sei se ele tem. O Ciro Nogueira confirmou essa versão dos jornalistas. Porque ele falou, olha, o Arthur Lira de fato ficou muito magoado com as operações da Polícia Federal. Porque surgem muitas ilações, muitas suspeitas. É uma situação negativa. O Ciro Nogueira, que foi ministro do Bolsonaro, da Casa Civil, é senador da República e é o presidente do partido do Arthur Lira, o PP, Progressistas. E ele falou o seguinte: eu vejo com bons olhos esse empenho que o Arthur Lira está tendo. Porque uma forma de reverter esse cenário negativo é com o trabalho. Só que o Ciro Nogueira também foi muito sincero. Ou talvez nem tanto. Ciro Nogueira foi o, o senador que nos presenteou com a Denise Rocha, que é a furacão da CPI. Enfim, ele falou que dificilmente a reforma tributária vai ser aprovada. Porque tem muitos pontos ainda, o prazo é curto, a discussão é imensa. Mostrando que o Arthur Lira talvez não tenha a força necessária. Tudo bem que o Ciro Nogueira é um opositor do Lula. Até a página 2. Mas falar que dificilmente a reforma tributária vai ser aprovada. Mostra que o Arthur Lira ele pode sair enfraquecido. Eu vejo que tem dois cenários possíveis. Se o Arthur Lira conseguir aprovar a reforma tributária, ele pode ser visto como alguém. Não, ele conseguiu mesmo. Ele impôs a vontade dele. Ele mobilizou, ele se esforçou e conseguiu aprovar. Mas tem um outro cenário, mostrando que ele teve muita dificuldade. Mostrando que ele não tem os mesmos poderes. Eu vejo. Que vai depender muito do ponto de vista, óbvio. Mas, no meu ponto de vista, vendo o enfraquecimento do Arthur Lira, que essa dificuldade de aprovar a reforma tributária vai enfraquecê-lo ainda mais. Ele também quer aprovar a reforma tributária para bajular o mercado. Isso foi uma informação do Thales Faria. Ele quer bajular a Faria Lima para ter uma proteção do mercado financeiro. Mas por quê? Porque ele quer aprovar projetos de interesse do mercado financeiro para poder falar que ele é uma pessoa importante para atender aos interesses da Faria Lima dessa forma ele acredita que possa ter algum tipo de lobby em favor dele, talvez para ele não ser preso, mas principalmente para que ele possa sair fortalecido na sua sucessão, conseguindo colocar ali o Elmar Nascimento. Olha, eu sou um homem de confiança de vocês, Faria Lima. Então esse rapaz aqui, o Elmar Nascimento também vai ser uma figura de confiança, um homem de confiança, porque é um homem de confiança meu, sou um homem de confiança meu, é um homem de confiança de vocês, para que vocês possam ter ali um ponto seguro para tocar os projetos que mais lhe interessa. Porque o Arthur Lira, ele antecipou demais essa corrida pela sucessão e rachou o Centrão, como nós também já falamos, link aqui no card. A percepção que existe no Congresso, segundo informações do Guilherme Amado, é que o Lira está completamente sem pressão. Ele não tem mais tanta força assim para pressionar o governo federal com o fim do orçamento secreto. Ele já não tem mais a base na mão. O governo pode simplesmente Pular o Arthur Lira para negociar diretamente com as lideranças de bancada, com as lideranças partidárias. E o Lira ficou meio assim, né? Os poderes dele vêm do Lula. O que, que o Lira faz? O Lira é simplesmente um secretário que passa a relação, ou teria que passar a relação, dos deputados que vão votar para que as emendas depois sejam liberadas pelo governo. Esse é o todo-poderoso Arthur Lira hoje. E se ele resolver não desempenhar bem as suas funções, o Lula simplesmente dá uma banana para ele, pula o Arthur Lira e ele vai sofrer pressão. Ah, mas aí ele pode pautar um impeachment, não vai? Ele não tem força para pautar o impeachment. Não tem força alguma, diferentemente do Davi Alcolumbre, o Arthur Lira já tem problema de corrupção e diferente também do Eduardo Cunha, o Arthur Lira também tem problema de corrupção. Nenhum dos dois, o, a esperança, né, do, do Arthur Lira, que é o, o Davi Alcolumbre tinha problema de corrupção, mesmo deixando a presidência do Senado continuar poderoso e o Eduardo Cunha Estava fortalecido na época, mas não tinha problema de corrupção, por isso que ele pautou o impeachment de Dilma. O fim do Lira, como nós já estamos falando né, há algum tempo, tende a ser muito trágico. Ele está definhando politicamente, o capital político dele está se esvaindo, ele não tem presença regional, a força dele não é uma força de capitalidade regional lá em Alagoas, como é o adversário dele, o Renan Calheiros. O que garante a força do Arthur Lira era é a coesão do bloco. E a quantidade de votos que ele conseguia angariar para o presidente da República, graças ao orçamento secreto. Era um poder institucional, burocrático, ou seja, impessoal. Qualquer pessoa que ocupar a presidência da Câmara dos Deputados, mesmo que seja o Nicolas Ferreira, vai ter esses mesmos poderes, o Arthur Lira. Então ele percebe que o poder dele está se esvaindo. Ele, eu acredito que ele não vai conseguir forjar o sucessor, ele tende a, ficar, a ser traído e abandonado, da mesma forma que o Rodrigo Maia. Foi traído e foi abandonado pelo próprio Partido dele, Democratas, que acabou votando em peso no Arthur Lira e não votaram no Baleia Rossi, que era o candidato à sucessão do Rodrigo Maia. O Lira achou que ele era mais poderoso do que o rei. Só que ele não é rei, ele é um princeso. E o princeso não é mais forte que o imperador, não é mais forte do que o rei. E agora nós estamos vendo que ele não é mais forte do que ninguém.